Já as imagens da classificação final do troféu Toyota consagrados após a segunda subida. E vamos já dar início à segunda subida do troféu BMW Móvel para esta 19ª rampa da Valperra. António Cispeiro. Thank you.
Estamos já a apresentar a classificação do troféu BMW Móvel após a segunda e última subida para esta décima nona rampa da Falperra. Let's dance, party
Prova esta realizada a 11, 12 e 13 de maio de 1990. Esta 19ª rampa da Falperra. Prova esta pontuável para o Campeonato Nacional de Velocidade e para o Campeonato Europeu de Montanha. Cobertura filmada a cargo da Report Filma Limitada, com patrocínio exclusivo de Cipriano Peças e Acessórios Limitada, com o apoio de Escapes Fonos. We'll be right back.